Gabriel Preto, Cripto na Rotina, e hoje atendendo o pedido de vocês, os inscritos, queridos inscritos aqui do canal, que me pediram para falar sobre Blocktopia, o tema desse vídeo. Dei uma estudada sobre o projeto, tá? E vou falar a minha opinião da forma mais sincera possível, que vocês sabem como é que é aqui no canal, tá? Fiz algumas anotações aqui, então se você me ver olhando para baixo aí no, durante o vídeo, é para não perder nenhum ponto, tá? Para mim realmente falar sobre todos os pontos. E eu já vou falando o que eu achei, né, antes de explicar fundamentos, supply, todas essas questões. Eu achei, pô, desculpa a palavra, mas eu achei muito foda. Achei o projeto muito interessante e tem grandes patrocinadores, tá? Então, basicamente, tá, se eu tivesse que resumir em uma frase, o projeto é uma espécie de metaverso descentralizado que vai utilizar a tecnologia do VR, que é aqueles óculos 3D, para criar uma experiência imersiva para os jogadores. E vai realmente trazer tanto a parte de criptomoedas quanto a parte de jogos 3D para dentro aqui da blockchain. Vai ser, assim, achei bem interessante. É mais ou menos isso o projeto. Né? Então funciona com base no Play to Earn também. Então, vamos lá entender um pouco do projeto. O projeto foi construído na Polygon, que é uma segunda camada da rede Ethereum. Então o token Block, que é o token que representa aí, que é o token de utilidade, o token nativo da plataforma, ele é um token ERC20 e todo esse mundo, tudo que eles estão fazendo, construído na segunda camada na Polygon. Provavelmente por conta das taxas mesmo, né? Ser um jogo de dia a dia tem que ter taxa baixa para ser utilizável, né, por mais pessoas. Diferente de, por exemplo, um Axie Infinity, que é construído na primeira camada, né, até onde eu sei, tá? Porque eu não sou um especialista de Axie Infinity, mas até onde eu sei, foi construído na rede Ethereum principal, na camada 1. Então é um jogo que não é tão assim fácil de uma pessoa que tem pouco dinheiro, né, poucas condições, conseguir jogar mesmo, aproveitar tudo que o jogo tem a oferecer. Bom, esse metaverso ele vai funcionar com realidade aumentada e vai ser composto por blocos que podem ser comprados e administrados pelos tokens, pelos donos dos tokens Block, tá bom? Aqui, ó, vai funcionar com aqueles óculos gigantes, aí você vai entrar na realidade aumentada em 3D aqui no mundo desse estilo aqui, olha, bem interessante mesmo, né? Isso traz um novo nível, né, para os jogos da blockchain. A gente estava acostumado com os jogos da blockchain naqueles joguinhos mesmo, 2D convencionais, estilo Axie Infinity mesmo, e outros jogos aí, né, sempre The Sandbox, que está explodindo aí. E projetos como a Star Atlas e a Blocktopia estão querendo levar esse tipo de conceito de Play to Earn para um nível de 3D mesmo, para ser um jogo muito melhor, assim, mais imersivo, com gráficos melhores, né? No caso lá da Star Atlas, eu acho que eles não vão fazer com VR, tecnologia 3D e tudo mais, mas vai ser um jogo com gráficos melhores. Aqui no caso não, aqui você vai realmente entrar em um mundo imersivo, né, através da realidade aumentada. Basicamente, se você não sabe o que é metaverso, eu estou falando aqui tanto de metaverso. Metaverso é como se fosse a união do mundo digital com o mundo físico para criar uma experiência imersiva. Então, através do metaverso, que está explodindo por conta do anúncio do Facebook aí, você conseguiria, por exemplo, em um jogo, socializar com alguém que está lá no outro canto do mundo, vocês dentro de um mundo virtual. Né, através da tecnologia do metaverso, vocês conseguem interagir, ter uma relação social através do metaverso e também com essas questões de jogos de fase, jogos assim, estilo GTA mesmo, né, mundo aberto e tudo mais, Call of Duty, enfim, você consegue ter uma experiência como se você tivesse ali dentro daquele cenário mesmo, né, como se você realmente tivesse, não você jogando mesmo, né, você consegue se sentir parte de todo aquele cenário. Bom, quem for dono de tokens Block, vai ser os Block Tokens, é o nome que, para você que é dono de blocks, você vai ser um Block Token, tá bom? E esse universo, né, vai combinar tanto o cripto como esse conteúdo imersivo, né, juntando tudo isso aí com Play to Earn. Então você pode ganhar também dinheiro aí jogando esse jogo aí da Blocktopia, tá? Então, realmente vai trazer a parte de NFTs para a vida, porque cada bloco vai ser um NFT que você pode vender. Então, vai ser realidade aumentada, NFT, Play to Earn, metaverso, tudo em um lugar só, assim. Achei bem desafiador o projeto, bem interessante, inclusive, né? Então, aqui ele fala um pouco, né, sobre o que é o metaverso,
é a parte de ganhar, a parte de jogar. Você também pode criar algumas coisas, eu vou mostrar para vocês, que eu achei bem interessante, né? Então, você pode comprar o token Block, você pode vender ele dentro desse mundo de realidade virtual, que vai ser como se fosse a moeda desse mundo aí da Blocktopia. Tem várias utilidades, né? Esse token Block é o token de governança para decidir o futuro da rede também, comprar itens no marketplace, no marketplace de NFTs também, ali dentro do jogo, tudo que você precisar fazer ali dentro do jogo, acessar eventos exclusivos, fazer staking, tudo você consegue com esse token Block. Então ele é um token de bastante utilidade aí. E a Polygon não só, ele não somente roda na Polygon, como a Polygon está patrocinando também, está apoiando esse projeto da Blocktopia aqui. Tem vários parceiros, vários investidores grandes que eu vou mostrar agora aqui no white paper deles. Um white paper muito bem construído, bem simples de ler, tá 24 páginas. Se você não souber falar inglês, joga no Google Tradutor para você saber mais sobre o projeto, tá? Deixa eu vir aqui, eles já até fazem aqui um pouco da comparação de mercado de outros projetos de metaverso, né? Decentraland, Sandbox e outros projetos aqui um pouco menos conhecidos. E aqui fala, né, o arranha-céu, que vai ser, é como se fosse um arranha-céu mesmo, esse mundo aí da Blocktopia aí. E tem gente muito grande aí realmente fazendo acontecer aí pro projeto, tá? Mas antes de falar os patrocinadores, eu vou falar sobre mais ou menos ali algumas outras coisas além do jogo, o que que vai ter. Bom, você vai poder criar uma carteira de Blocktopia, né, uma carteira própria, e essa carteira ela vai funcionar como se fosse o seu passaporte dentro do jogo. Olha que legal. Então você vai ter ali um passaporte virtual ali dentro do jogo da Blocktopia. E eles também querem criar aqui uma carteira multichain para você armazenar outros tokens também, Polygon, BTC, Ethereum, né, BSC, tokens BSC, enfim, uma carteira multichain para você poder armazenar. Olha aqui, ó, rede Bitcoin, rede Ethereum, rede Matic, rede Binance Smart Chain. Bem interessante, parece que vai ser uma carteira simples de utilizar. Você vai poder criar o seu avatar da maneira que você quiser para poder fazer, para poder jogar ali dentro. E aqui vai ter várias partes ali dentro do jogo, né? Vai ter dentro desse videogame aí da Blocktopia, vai ter poker, vai ter jogos de apostas, também vai ter um auditório, níveis diferentes dentro do jogo, também bem interessante, né? E eu já vou mostrar como é que compra. Deixa eu achar aqui para vocês os parceiros, tá? Para você dar uma olhada aqui. Vamos lá. Parceiros do projeto, tá? Avalanche, que é um projeto aí que bombou esse ano também. Polygon, que eu falei para você. Genblock Capital, BitBoy Crypto, tá? Para quem não conhece o BitBoy é o maior influenciador de criptomoedas do mundo, que aqui no YouTube. Então, acredito que você deve conhecer, e é uma pessoa aí que tá investindo, tá botando dinheiro aí no projeto, provavelmente. Tá aqui na parte de investidores, ou pelo menos está fazendo a parte de influência do projeto, fazendo vídeos e tudo mais. Então o BitBoy está envolvido aí no projeto da Blocktopia também. Aqui você consegue ver todo o time do projeto também. É um time de poucas pessoas, inclusive, tá? Esse cara aqui, o Simon Benson, ele já trabalhou na parte de inteligência não, de realidade aumentada da PlayStation. Então é um cara que entende muito, olha. 25 anos de experiência comercial nessa parte de conteúdo imersivo. Essa Lib tem 15 anos, né, na parte de filmagem e parcerias comerciais também. Então tem gente aqui, olha, o Ross, que é o CEO do projeto, cofundador, tem experiência no mercado cripto desde 2015. Então é um time que tem experiência, que pode levar esse projeto para outro patamar, tá? O Twitter dele já tem 153 mil seguidores. Grandes projetos aqui, ó, estão seguindo, olha, Elrond, Avalanche já está seguindo aqui. É um projeto que está atraindo muita atenção e eu gostei demais, né? O que que eu seria sem vocês, meus inscritos aqui do canal? Olha, o BitBoy aqui falando. O que que eu seria sem vocês para poder me falar uma gema, uma possível gema dessa aqui? Projeto muito interessante mesmo, tá? Aqui no CoinMarketCap está na posição 2.709, mas eu acredito que já está mais para frente. Na CoinGecko provavelmente está mais para frente, porque está falando aqui que a capitalização de mercado já está em 439 milhões de dólares. Eu acho difícil, assim, porque o projeto é novo, mas é o que está falando aqui, tá? Mas eles estão para confirmar isso ainda, tá bom? Então o CoinMarketCap é um pouco atrasado para essas questões mesmo, mas de todo jeito, né, está tendo um volume de negociação bem alto. Então eu acredito que essa capitalização de mercado é real, porque o volume nas últimas 24 horas
foi de 158 milhões de dólares. Então, é um projeto aí que está atraindo muita atenção. Então, cresceu demais mesmo, né? E tem um total de moedas, é uma moeda deflacionária, né? Então, tem aqui um total máximo de 200 bilhões de moedas e custa atualmente, para você ter uma block top, um token block na sua carteira, você tem que pagar 10 centavos de dólar no token block, tá? E você não consegue comprar em corretoras descentralizadas, tá? Pelo que aparece aqui no CoinMarketCap. E você tem KuickSwap e BitTrue, que eu não conheço, não tenho conta, e a KuCoin, que já é uma corretora já mais conhecida, mais confiável. Se você for comprar, eu recomendo você comprar na KuCoin, a não ser que você já conhece, né, a KuickSwap e a BitTrue, então você pode comprar por elas, mas a melhor opção para você comprar o token block, ao meu ver, nesse momento, é na KuCoin. Então vamos recapitular: metaverso bombando. O token foi lançado justamente no início, assim, né, realmente do hype do metaverso. Então, é um token que tende a explodir. Está rodando na Polygon, que é uma camada segura da rede Ethereum, muito confiável já. Já está entrando no Play to Earn também, que bombou esse ano. Ali é o mercado de NFTs junto e quer pegar uma tecnologia que funciona em outros mercados, como a tecnologia de realidade imersiva do VR, daqueles óculos 3D, e criar uma experiência. Então é algo diferente do mercado, é algo que tem potencial, é realmente algo que chama atenção, o projeto deles, projeto bem interessante, sim. Só que tem um mês de existência, tá? O projeto começou aqui no CoinMarketCap, né? Tá aqui desde o dia 6 do 10, tá? Então é um projeto extremamente novo, tá bom? Atingiu um topo histórico aqui de mais ou menos 18 centavos, 17 centavos por aí, e deu uma corrigida e continua, né, com uma tendência de alta aparentemente aqui. Subiu bastante, né? Quem pegou aqui no início um centavo, menos de um centavo, certamente se deu bem na pré-venda. É um projeto muito interessante, mas é muito novo, ainda é arriscado, mas parece que é um projeto sério, tem grandes pessoas trabalhando por trás dele, grandes parcerias para levar esse projeto realmente para um outro nível. Então é um projeto que é para ficar de olho, na minha opinião. Pode ser uma boa gema para esse ano, esse projeto da Block, mas saiba dos riscos de investir em projetos novos. O risco é sempre alto. Às vezes parece que o projeto é muito bom, mas mesmo assim ele tem os riscos, né, da volatilidade, de não dar certo. Mas eu acho que é um projeto que tem tudo aí para dar certo, sim, tá? E aqui vamos dar uma olhada, né? 13 mil carteiras aqui, quase 14 mil carteiras com essa moeda. E um ponto para a gente se ligar aqui é que possíveis baleias, tá? Não sei se são baleias, tá? Antes de você falar, né, que eu tô falando besteira aqui, mas podem ser aqui, né, bastante baleia no projeto, tá? Até porque o projeto custava muito, muito pouco no início, né? Então essas carteiras aqui podem ser possíveis baleias do projeto. Olha aqui, só essa aqui tem 31% da quantidade de moedas. Essa outra aqui, 24, 17, 15, 7. Então, todas essas carteiras aqui podem ser grandes baleias do projeto. E aí, se o projeto começar a dar um grande salto de preço, essas carteiras aqui podem realizar lucro e o token derreter bastante. Então, é um ponto aqui que eu achei para ficar de olho. Se fazer parte do contrato, se não for baleia, enfim, é uma situação talvez parecida, igual aconteceu com a Jade Currency, que eu acabei comentando. Você pode colocar aqui nos comentários, vamos participando, vamos dando like aí, vamos participar para a gente trocar uma ideia sobre essa moeda. Mas é um ponto aqui que é para ficar de olho, sim, porque tem, né, cinco carteiras, né, cinco principais carteiras têm uma grande quantidade mesmo de moedas, né? Tem mais da metade da moeda que está concentrado em cinco carteiras apenas. Então fica de olho nesse ponto, procura saber sobre isso antes de investir, principal ponto, e vê se você gostou do projeto. Porque não leve o meu vídeo, nem qualquer vídeo de qualquer youtuber, tá, como uma indicação de investimento, porque o dinheiro é seu, você que tem que tomar conta dele da melhor maneira possível e investir apenas em projetos que você estudou e você viu potencial, beleza? Se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder nenhum conteúdo, deixa aquele like se te ajudou. Se não gostou também, pode dar o dislike sem problema nenhum. Mas se o conteúdo foi interessante, te ajudou de alguma maneira a entender melhor sobre a Blocktopia do Token Block, deixa aquele like, ajuda bastante o meu trabalho. Vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.